Olá, minha gente, Padre Marcos, hora da família com você. Que bom estarmos aqui, que bom mais um dia, mais uma graça de Deus. Sem perder tempo, vamos mergulhar nele. Convido você, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Assim seja. No sangue de Cristo eu me lavo. Com o sangue de Cristo eu me revisto. No sangue de Cristo eu lavo a minha família nesta hora. No sangue de Cristo Jesus eu lavo todos os da minha casa. Que eles sejam agora inundados pelo sangue redentor de Cristo Jesus. Caindo assim, toda impureza, toda contaminação espiritual está anulada no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tudo aquilo que nesse lugar não deveria entrar, mas entrou, seja lá o nome que tiver, por quem quer que tenha enviado, no nome poderoso de Jesus, eu cancelo. Pragas e maldições, agora, no poder desse Deus que venceu a morte. No nome de Jesus eu renuncio toda a tristeza, eu renuncio, no nome de Jesus, todo pensamento negativo, todo pensamento de derrota, eu renuncio agora, no nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Porque derrama sobre a minha vida a tua graça. Obrigado, Jesus. Porque estás presente na minha vida. E porque também nos destes como um grande presente a tua mãe Maria. Ó, Senhora, intercedei agora por nós e por aqueles que nós trazemos no coração. Ó, Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nós entregamos, Senhor, todos aqueles que trazemos agora no coração, pessoas que estão enfermas, os que estão se preparando para cirurgias, aqueles que estão se preparando para exames médicos. Senhor, tudo será para a honra e glória do Teu nome. Eu creio e proclamo nesse lugar. Termina assim, compadre, irmãos, com muita fé.
São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu peço a bênção para minha mãe. Mãe, dai-me a sua bênção, mãe. Amém, mãe. Que seja tudo para a honra e glória do nosso Deus. Irmãos e irmãs, Padre Marcos está feliz. Mais um dia, mais uma bênção, mais um querer de Deus, mais uma chance. É, por amor a Ele, tudo por causa dEle. Eu estou aqui, não é porque alguém me achou bonitinho, bacana. Estou aqui porque Deus quis que eu estivesse aqui. E Ele dá uma ordem e os corações se abrem. Tudo é por causa de Jesus. Amém? A sua vida, você existe porque Deus, Ele, quando... Eu vou falar assim bem abertamente, com todo respeito. No momento íntimo dos nossos pais, o Senhor colocou uma ordem. Que esse aqui entrasse no útero da mamãe. No meio de milhões e milhões e milhões e milhões. Esse um foi você, porque Deus quis. Nada acontece se não tiver a permissão dEle. Amém? Muito bem, então vamos lá. Minha gente bonita, 0 operadora 11, para você colocar as suas orações, seus pedidos de orações, e o padre vai ler aqui, ó. Bonitinho, hein? 0 operadora 11, 95045 1370. Digita. Coloca aí, agradeça a Deus. Padre, eu quero também glorificar a Deus por graças alcançadas ou por um pedido assim, assim, assim. O padre vai ler aqui. 0 operadora 11 95 045 1370. No segundo bloco, se nós tivermos um tempinho bacana, quem sabe você consegue falar comigo e rezar junto com o padre. 0 operadora 11 4200 8080. Tá valendo agora. É você, hein? Bora. Gente, nosso Facebook, participe, tá? Coloca ali as suas sugestões, estará valendo ali críticas, elogios e as sugestões, como o padre falou. facebook.com/redevida, participe também, entre em família com a gente, tá bom? Tamo juntos? É isso aí. Muito bem. Olha, o padre vai começar já fazendo a pergunta de catequese hoje para você. Será que vai ser uma woman? Ou um man? Vamos ver qual é a pergunta? Olha aí, o padre vai soltar para você. Quais os presentes dados pelos reis magos ao menino Jesus? Quais foram os presentes? Facinho, hein? Esse aí é catequese de criança. Só que tem adulto que esqueceu. Quais foram os presentes? Qual o nome dos presentes? Cada rei mago, vindo de uma nação do mundo, tá? Representando que ali todas as nações do mundo inteiro um dia iriam adorá-lo. E eles foram. Mas cada um levou um presente. Deixou ali, ó, do ladinho, onde estava o casalzinho, Maria, José e o menininho Jesus, pequeniquinho. Colocou três presentes ali. Quais eram os presentes? Quais eram? Três, hein? Então, fácil, hein? Você vai colocar lá, ó, quais eram os nomes desses presentes, que presentes eram esses, melhor dizendo. E você vai fazer o quê? Você vai digitar os nomes e vai colocar o seu nome e a cidade de onde você está falando. Nesse telefone aí, ó, 0 operadora 11 95045 1370. Facinho, hein? Fiquei com dó, hein? Pai, tá bonzinho essa vez aqui. Perguntinha fácil, mas é pra gente reviver esse clima do Natal, né? Olha que bacana. O nome dos três presentes. Tá aí, valendo.
Quero ver se vai ser um woman, uma woman ou um man. Tamo juntos. Agora chegou aquele momento, momento do evangelho. Vamos prestar atenção nesse pedacinho, nesse versículo, para o padre explicar algo muito importante para você. Olha aí, ó. Genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Mateus 1, de 1 a 17. Olha aqui, amados e amadas, esse evangelho é aquele que, ele é até cansativo, que vai falando que Abraão gerou não sei o quê, Jacó gerou não sei o quê, e vai descendo, até entrar em Davi, no filho Salomão. Aí o filho Salomão teve um filho com a mulher de Urias, daí vem descendo até chegar em José, que casou com Nossa Senhora, né? E dali veio o quê? Jesus. Por que essa genealogia? Por que que na Bíblia, Mateus, o grande evangelista, ele faz questão de colocar toda essa genealogia? Você já parou para pensar um pouquinho? Então vamos explicar isso bem rápido. Nós somos frutos de uma geração. Por exemplo, nós estamos vivendo a nossa geração. Você tem a sua geração familiar, não tem? Do seu lado paterno e materno, né? Seus primos, seus irmãos, seus avós, seus pais, que está vivendo essa geração. E é uma geração onde tem o quê? Tem pessoas muito boas, pessoas santas, pessoas que nos ensinaram a temer a Deus, mas também tem aqueles fatos onde teve problemas de relacionamento, traições, que também teve vícios, que talvez teve suicídios. Em toda linhagem que Mateus coloca, até chegar onde Jesus está, gerações e gerações onde teve suicídios, adultérios, prostituições, teve também roubos e também tiveram pessoas maravilhosas. Significa que Jesus é aquele que veio, nós vamos estar celebrando esses dias agora do Natal, que ele veio para todas as gerações, para mandar embora todas as maldições. Ele é aquela pá que vai limpar todas as eiras, todas as sujeiras que entrou nas gerações. Então, irmãos, por isso que nós estamos celebrando essa genealogia de Jesus hoje, tá? Porque Jesus, ele é a purificação da nossa geração. E quando nós rezamos o nome dele e pedimos pelos nossos, Deus, por causa da nossa justiça, ele tem misericórdia dos nossos. Amém? Por isso nós vamos orar. Vamos orar no poder, tá bem? Já o padre vai orar no poder junto com você, hein? Próximo bloco o padre vai ler e nós vamos rezar no poder, hein? Ó, te espero lá. Tamo junto.